Audio Jungle. Audio Jungle. Fala pessoal, Rodrigo Costa falando do blog eletronicaparatudor.com, .net, .org, né? Como é que vai? Como é que vão? Como é que estão? Tudo bem, pessoal? Graças a Deus, tudo bem, né? Muita saúde, isso é o primeiro lugar. Depois vem o resto. Então, ó, dando uma breve pincelada aí por cima, vocês já estão ligados, quem está chegando agora, está vendo agora, ó, estamos falando sobre resistores limitadores de corrente para LED. Aqui foi a nossa primeira aula, marquei aqui para vocês verem, e foi onde falamos sobre uma tabela verdade aí, tá, mais promovida pelo nosso querido professor Newton Braga, épocas da editora Saber, da revista Eletrônica Total e por aí vai. Então, resistência, respectivo valores, 120 ohm, 330, e a tensão que a gente pode injetar, vamos dizer assim, com essa resistência e o LED acender, consumindo aí na sua faixa de 20 a 40 mA. Uma vez mais repetindo, o terceiro vídeo da série é esse, 40 mA eu acho que é demais. Então, pessoal, tá aí, essa foi a primeira aula. A segunda, para relembrar e viver, foi onde a gente falou sobre, tá, como calcular, porque aqui a gente mostrou já uma tabela pré-pronta, e aqui a gente mostrou como calcular. Vocês estão lembrados? Ah, mas Rodrigo, qual resistor utilizar para limitar a corrente no LED, que eu quero ligar lá em 12 volts, eu quero só que ele consuma 20 mA, um brilho já bacana, no LED de vermelho lá, ó, 1.8 VDC, a queda de tensão nele. Tá aqui a fórmula, a resistência vai ser igual à tensão de entrada, menos a tensão do LED, que é a queda de tensão nele para ele funcionar. Se ele precisa de 1,8, vai ser 12 menos 1,8, dividido pela corrente que a gente quer que ele funcione. Aqui mais ou menos isso. A corrente em ampere, tá? Não está em miliampere, aqui significa 20 miliampere, pessoal. Mas aqui tem que escrever na fórmula em ampere. E a resistência que a gente obteve. Tá ali, 510 ohms, que basicamente bate lá com os 470 ohms em 12 volts. Bom, e a aula de hoje, a videoaula de hoje, bem curtinha, para não massacrar o cérebro de vocês, é o que eu tinha falado na aula número 2. Rodrigo, falamos sobre... Primeira aula, vamos lá. Falamos sobre, na primeira aula, tabela com valores padrão, vamos dizer assim, de resistores e LED. Né, pessoal? A segunda aula. Na segunda aula, a gente aprendeu a como calcular valor do, dá pra ver daí? Resistor limitador de corrente ampere, né, pessoal? Para o LED. E a terceira e última aula dessa série, pessoal, é... Ah, Rodrigo, eu já sei. O resistor, já sei. Atenção, tá. E qual a potência do resistor? E aí, pessoal, ó. Que boquinha, hein? Não sei também, né, pessoal? Tá aí. Que potência. Então, beleza. Como que a gente vai calcular a potência? É fácil, pessoal. Olha isso só. Vamos lá para o nosso exemplo antigo. Troquei de caneta, cor. Vamos pegar aqui, ó. Vamos tentar pegar. Vou tentar mudar essa câmera aqui. Vocês sabem que eu tô só. Então,
Vou dar aqui, ó, uma dobrada na tela do papel para a gente ver. Bacana. Então, qual a potência do resistor que a gente deve utilizar? Bom, Rodrigo, eu sei que tem resistor lá de 1/8 watts. Também temos 1/4 watts, tá? Temos 0.5 watts, temos 1/10 watts. Pessoal, temos vários valores, tá, de potência para os resistores. Qual que a gente deve utilizar no nosso caso? É uma fórmula simples, tá? E vai ser assim, ó. Vou virar essa folha e eu vou deixar isso aqui assim, ó. Será que dá para ver, ó? Deixa eu... Ali, ó. Deixa assim. Qual potência do resistor? Então, vamos dizer... Cadê? Aí. A gente tem uma tensão, vamos lá. Vem. Cadê? Temos vem, vamos lá. 12 volts contínuo, tá? Temos a tensão do LED vermelho nosso como 1,8 volts, tá? Legal. A corrente do LED que a gente quer, que a gente está especificando no nosso projeto, que a gente quer que ele consuma, tá na ordem de 20 mA, tá? Porque isso aqui é igual a mesma coisa que 20 mA, 0,02. Se aqui tivesse, seria 200 mA, 20 mA e 2 mA, papapá. Então, pessoal, a gente tem esses dados, ó. Né? Aí a gente vai falar qual a potência, qual é a potência, tá, do resistor com a potência utilizar. Potência do resistor. Qual é, pessoal? Bom, daqui a gente corre para mais uma conta pequena. E é a nossa famosa, deixei espaço aqui em cima de propósito, tá? Nossa famosa, maravilhosa lei de Ohm. Resistência, tensão e corrente. Tá vendo aí, pessoal? E o que acontece é que, vindo para cá também, uma nova setinha, a gente vai ter que potência é igual a tensão vezes corrente. P é igual a E vezes I, onde E é tensão em volts, I é corrente em ampere, e R é resistência em ohms. Beleza? Então, perdão, passar para cá. Sobe aí um pouquinho essas resistências. Passamos para cá. E aí o que acontece? A gente falou sobre os 12 volts, 1, como vai ficar isso aqui? Resumindo tudo, pessoal, fica assim, ó. Potência vai ser igual a tensão, que vai ser 12 menos 1,8. Certo, pessoal? Mas, Rodrigo, por que esse menos 1,8? Porque é a queda de tensão do LED. O LED, para acender, precisa de 1,8. Então, a gente subtrai, tá? A tensão vezes a corrente. Qual é a corrente? Zero, a gente quer 0,02 ampere, não é isso?
20 miliampere. Então, pessoal, isso aqui, passando para cá para baixo, ó, fazendo bem estilo escola, vai ser P, a potência, tá, que é em watts, vai ser igual a, vamos lá, assim, ó. Cadê? 12 menos 1,8, então vai ficar, ó. Eita. 12 menos 1,8, fecha parênteses. Dá pra ver aí? Tá bichado. Errei. Pera aí, deixa eu levantar isso aqui pra ficar mais fácil. Então vamos lá. Olha lá. Cadê? Dá pra ver? 12 menos 1,8, fecha parênteses, vezes a corrente, que é 0,02. Tá vendo, pessoal? Vamos lá. 0,20. Então aqui, ó, deu. Vou botar em vermelho o resultado. Zero, dois, zero, quatro, tá? Então, 0,20. O que que acontece? Então, a gente aqui tem 0,20 watts. Ou seja, significa, pessoal, que se a gente tem um resistor que é de 1/8 watts, ele é igual, ó, basta fazer isso aí, pessoal, pega 1 e divide por 8, ó, 0,125. Então 1/8 é igual a 0,125, tá, watts. O 1/4 é igual ao que, pessoal? Precisa nem fazer a conta. 0,25 watts, tá? Ah, o meio é igual ao que? Não. 1/2 watts é igual a 0,5 watt, meio watt. Então assim vai. Resultado: se na nossa conta a gente obteve 0,20, significa que um resistor na ordem de 1/4 de watt, tipo um cara desse aqui, ó, pessoal, ó, difícil focalizar, mas tudo bem, não tem problema. Mas é 1/4 de watts e ele já estaria de bom tamanho. Por quê? Porque ele suporta 0,25, aqui a gente tem 0,20, e mesmo que a gente não considerasse até a queda de tensão do LED de 1/4, estaria beleza, pessoal. Bom, a ideia é essa, tá? Então, a partir da fórmula simples, onde vocês têm aqui, fechando, ó, P é igual a E vezes I, potência em watts é igual a tensão em volts versus corrente em ampere. Beleza, pessoal? Então, a partir disso, a gente tem a potência de qual, de que o nosso resistor limitador de corrente para o LED necessita, no mínimo aí, para quê? Para que ele possa dissipar aquela energia. A potência nada mais é dissipar o calor, né? A energia em forma de calor. Então a gente precisa ter um corpo, um resistor que consiga suportar
né? O calor sem derreter, sem abrir, né? Geralmente abrir, alguma vez em curto, mas é raro, mas enfim, sem discussão sobre isso. Então a partir daqui a gente consegue calcular a potência. Mas, Rodrigo, eu tenho 9 volts. Então imagina, 9 menos 1,8, conta básica, vamos lá, rapidinho aqui. 9 menos 1,8, fecha parênteses, né? Vezes a corrente que a gente quer. Ah, mas eu quero 40 miliampé, então vamos lá, vezes 0,04. Olha lá, 0,28. Então já mudaria. Ah, mas Rodrigo, eu só tenho de 1 quarto de watts, mas aqui ele diz 0,28, quase 0,29. Ó, por experiência própria, por experiência técnica, por cálculo, tá? Se a tua situação não é crítica, crítica, não é um projeto totalmente crítico e detalhista, tá? Onde vá ficar exigindo dessa resistência exaustivamente, então o de 0,25 suporta, tá? Não recomendo já o de 1/8 de watts, não. Mas se não, você dobra o valor. Ah, então faça o quê, Rodrigo? Vai para o de meio watts. Aí tu garante a parada, vai ser um tamanho um pouco maior, mas nada que comprometa teu circuito, na verdade garante segurança. Para fechar o vídeo, eu mostro para vocês aqui, ó, resistores de maior tamanho. Tamanho não, maior tamanho físico mesmo, ó. Vejam vocês, cadê? Dá para ver? Ó. Isso aqui é o quê? Um de porcelana. Olha aí. Tá vendo, pessoal? 2 watts, 10 ohms. É um de porcelana. De 2 watts. E esse aqui já é um de fio, ó, de 5 watts, se não me engano. É? Bom, é isso aí, pessoal. É difícil focalizar, mas então a gente fica por aí. E terminamos aqui o terceiro vídeo em como calcular a potência dos resistores, né, limitadores de corrente aí para os nossos LEDs. Então, tá feito, tá falado. E é isso. Espero que tenham gostado. Espero que comentem e compartilha, pessoal. Faz favor para todos nós, compartilha aí com todo mundo. Vamos. Será que dá para virar um viral aí? Porque sinceramente, né? Sem crítica a ninguém, mas quando a gente olha os vídeos tops, os que estão aí com aquela fogueirinha no YouTube, complicado. Será que a gente pode distribuir um pouquinho do nosso LED para o pessoal? Tu quer distribuir? Beleza. Então, distribui teu LED aí, ó, compartilha, dá o teu curtir, se inscreve no canal, compartilha com teus amigos da faculdade aí, do teu curso técnico, porra, amo vocês. E vambora, gente. Compartilha essas luzinhas aí e vamos fazer isso virar. É viral? Pode ser viral? Por que que não pode? Se tem várias coisas que podem, por que conhecimento não pode? Ah, mas será que todo mundo quer ser engenheiro? Quem disse aqui que a gente todo mundo vai virar engenheiro? Vamos só acender um LED. Vambora. Se todo mundo pudesse acender um LED, hein? O Brasil estava mais iluminado agora. Pessoal, agradeço muito a vocês. Fiquem com Deus. Um abraço, Rodrigo Costa, do blog Eletrônica para Todos.com. Quem entrar em contato comigo, ó, Rodrigo Costa, arroba Eletrônica para Todos.com. Meu e-mail pessoal, pode falar comigo, pessoal. Rodrigo Costa, arroba Eletrônica para Todos.com. Fiquem com Deus. Tchau. Audio Jungle. Audio Jungle.